Está estacionada na região central de Teoflotone uma oportunidade para as pessoas que precisam fazer tratamento odontológico gratuito. Mas existem regras, hein? A iniciativa é uma realização do SESC, Serviço Social do Comércio. Ontem falamos desse assunto aqui no BG, né? Até brinquei com o Fantoni, se ele ia dar uma geral na dentição lá. A reportagem completa está aqui, pode balançar. A carreta odontológica do SESC pode atender até 4 pacientes de uma vez. Ela tem sala de raio-x, esterilização e recursos para atendimento de pacientes com procedimentos de média complexidade. Para Eugênia, a unidade móvel amplia as atividades do SESC em Teoflotone. A importância é muito grande. A gente vem em parceria com o Sindicato de Comércio e a Secretaria Municipal de Saúde para atender a demanda reprimida que o povo de Teoflotonense tem, atendimentos de qualidade e 100% gratuito. A parceria é do SESC Sindicato, né, e da Secretaria Municipal de Saúde e os agendamentos são feitos por meio do sindicato e da Secretaria Municipal de Saúde. Essa é uma das 5 unidades do SESC em serviço em Minas Gerais. Por ano, elas atendem quase 3 mil pessoas com mais de 20 mil procedimentos. A presença dela em Teoflotone tem o apoio da Federação do Comércio de Minas Gerais. Os comerciários terão prioridade de atendimento, segundo Iesser. Fazer cerca de 1.500 atendimentos, prioritariamente para os funcionários do comércio de Teoflotone e atendendo a população de uma maneira geral também. E temos aqui também a parceria com a Prefeitura Municipal, que cede o local para que a carreta seja instalada. Simultaneamente, a gente divide mais ou menos 70% para os funcionários do comércio e 30% para a população em geral. Os serviços odontológicos atendem também pacientes do SUS. Secretário Municipal de Saúde, Edilânio, diz que eles serão encaminhados pelas equipes do PSF nas áreas urbana e rural. Nós temos o dentista, o odontólogo, que vai definir qual o tratamento. Se vai ser uma extração, se vai ser uma restauração, um tratamento ortodôntico. Então é algo que a gente tem que valorizar. Nós temos que fazer uma coalizão na nossa cidade, independente de ideologia política, mas sim para que a saúde do trabalhador, a saúde da população seja melhor atendida. Então é algo muito valoroso, o qual eu agradeço a parceria com o Sindicomércio e também com o SESC. A unidade odontológica do SESC fica em Teoflotone nos meses de outubro e novembro. Vai atender 130 pacientes num total de 6 mil procedimentos. De acordo com os organizadores, 70% dos pacientes serão do comércio e 30% encaminhados pela prefeitura. Juliana coordena a equipe de profissionais que vai atender os pacientes. Os procedimentos foram definidos com base em estudo prévio de demandas e necessidades. Nós avaliamos, né, a demanda de reprimida do município, né, e com essa constatação, né, foi feito sim, né, essa parceria com o município, com o Sindicomércio, para esses atendimentos. Geralmente o paciente que entra na nossa unidade é feito um tratamento completo. E após outras necessidades que forem necessárias, a gente encaminha os pacientes para os profissionais que exercem esse tipo de tratamento, ou pela prefeitura ou realmente com tratamento particular. Após atendimento na unidade móvel odontológica, as pessoas terão acompanhamento pelo sistema público de saúde, segundo Juliana. É sempre uma frase que fala que a saúde vem pela boca, né? Então, realmente, muitas doenças da parte oral, da parte bucal, elas influenciam no nosso organismo. Então, realmente, é muito importante esse cuidado. Um abraço para a Eugênia, né, que apareceu ali na reportagem aí, né?